Olá, aventureiros! Hoje estamos mergulhando profundamente em um dos aspectos mais emocionantes do aguardado jogo Hyteio: o sistema de armas e como elas contribuirão no combate. Prepare-se para uma jornada incrível enquanto exploramos a diversidade e a profundidade do combate neste mundo mágico. Mas antes, não se esqueça de curtir o vídeo, se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder nenhum conteúdo sobre Hyteio. Hyteio tem trabalhado arduamente em seu sistema de combate, revisando e aprimorando-o. No blog post deixaram claro que o desenvolvimento de jogos é uma maratona, não uma corrida. Algumas atualizações demoram chegar até nós. Até o jogo lançar pode ser aprimorado muitas coisas, é importante ressaltar. No centro dessas mudanças que ocorreram durante o desenvolvimento, estão as armas que seu personagem empunha. Foi feito melhorias no sistema de equipamentos para permitir que os jogadores usem diferentes tipos de itens em cada mão. Nesse vídeo, é possível entender como funciona esse sistema. Enquanto explora uma caverna de gelo durante uma nevasca na Zona 3, é possível trocar rapidamente seu escudo por uma tocha. Permite que ele ilumine o caminho a seguir. E então, a barra de atalho é usada para trocar sua espada por uma picareta útil. Cada arma possui um conjunto único de habilidades, oferecendo muito mais do que apenas mudanças na velocidade de ataque ou danos. Nesse vídeo é possível ver como as adagas privilegiam ataques rápidos e evasivos, perfeitos para atacar rapidamente e recuperar, proporcionando um estilo de jogo baseado em mobilidade. Vamos analisar algumas das armas que estarão disponíveis em Hyteio e como elas moldam seu estilo de combate. A espada, por exemplo, favorece o jogo defensivo e reativo, oferecendo praticidade na forma de estocadas e empurrões. Por outro lado, a massa é lenta, mas causa alto dano e é eficaz para repelir inimigos. A personalização em Hyteio vai além dos personagens. Também se estende a itens, armas e jogabilidade. O modelo e as animações deste rifle laser foram criados no Hyteio Model Maker. Você pode personalizar armas, criar efeitos de partículas e ajustar valores de dano com facilidade. Os modders têm total liberdade para experimentar suas próprias ideias e personalizações no jogo. A escolha de sua arma terá um impacto significativo em seu estilo de combate e estratégia. Nessa imagem, podemos ver que quando formos criar as armas, precisaremos de alguns materiais do nosso inventário. Quanto mais você avançar no jogo, você poderá experimentar a criação de ingredientes e encontrar componentes para fazer armas e equipamentos poderosos. Ou seja, isso vai aprimorar muito mais suas armas e tornará seus ataques poderosos. Em Hyteio, você criará e saqueará equipamentos cada vez mais poderosos. A imagem mostra alguns conceitos de dicas para você avaliar os pontos fortes e fracos do seu equipamento em tempo real. Você poderá até saber se é uma arma rara, o dano e duração. Não sabemos ao certo se poderemos recuperar essas armas, mas seria interessante, não achamos informações sobre isso. No trailer vimos também que terão armas de longo alcance. E lembrando vocês que a magia também vai ser um recurso disponível para nós. Também terá muitas armas feitas de variados minérios, como vemos nessa imagem. E assim, aventureiros, concluímos nossa exploração do incrível sistema de armas de Hyteio. Espero que tenham gostado do vídeo e deixem nos comentários qual dessas armas acima é a favorita de vocês? Vocês estão ansiosos para o combate em Hyteio? Deixe também sugestões de temas para o próximo vídeo. Não se esqueça de nos acompanhar em nossas outras redes sociais que estarão fixadas na descrição. Até a próxima, aventureiros!